before the war. I remember that we used to be different. Used to live up there, on the surface. We used to be the masters of the whole world. We built gigantic cities of glass and steel. We crossed the oceans at will. And we also conquered the skies. There used to be 7 billion of us. We were not Sirene da guerra da bomba, viu? I was born to breathe fresh air, and I remember. Caiu a bomba. The 7 billion were wiped out by the last war. Only 50,000 managed to survive underground. 50,000 só sobreviveram. With the surface poisoned, burned, and teeming with horrible monsters. One day the radiation on the surface might subside, and our grandchildren or their grandchildren might be able to return there. At least that's what my brothers in arms from the Order believe. Basically, there was no hope for us right off the start. Still, we humans are just too bad at surrendering. We tried to make the best of what we had, banded together, and worked to make the Metro our new home. After all, it might well be the only place left on Earth for humans to live. For a time, we thought we could make it. But, regrettably, the war didn't kill our bad habits. In the relative safety of the tunnels, corruption festered. And when danger came from above the ground, only a few of us stood against it, our numbers dwindling by the day. But I remember we were born for a better life, and I can't accept that I'm destined to grow old and die underground. I don't care if I'm called an idiot. But if even a single shard of the old world still exists out there, I have to find it. Between endless years of hopeless existence and even a single moment of hope, I must choose hope. I must find that signal. Rapaz, que início, hein? Basicamente ele contou o resumo, né, do que aconteceu antes da guerra. Nós estamos na Rússia, né? Eu não lembro se precisamente em Moscou, né? Mas nós estamos na Rússia e teve uma guerra nuclear e quando tudo começou, do lado de fora aparentemente não sobrou ninguém, né? Todo mundo morreu. Mas quem conseguiu se refugiar nos metrôs conseguiram escapar da radiação, né? E na Terra Prometida, algo parecido. E basicamente eles conseguiram fazer uma sociedade dentro da no subsolo, né? Mas eu acho que a ideia desse nome é porque o pessoal vê se dá pra viver do lado de fora. Sei lá, o pessoal tá cansado de ver no esgoto, né? Lembrando, galera, quem tiver aí pelo YouTube, deixa aquele like se estiver gostando. Se inscreve no canal. Temos a opção de membros já disponível no canal. Deixa nos comentários aí que jogo vocês querem ver, tá? Eu já
já contorna? Não contorna ainda. Opa, já começando com a arminha ali. Nós estamos jogando um jogo pós-apocalíptico. Lanterna. Então muita coisa improvisada e tal. Agacha no B, pula no Zitia, beleza. Como é que corre? Ah, uma curiosidade aqui, eu acho que é por isso que esse jogo não é. Os jogos do metrô não são tão falados assim, que eles são bem survivor, sabe? Além de ser difíceis, munição escassa, tem tempo pra tudo. Por exemplo, se eu ficar em áreas que pode ter radiação, eu posso morrer. Então eu tenho que estar com uma máscara de oxigênio, né, velho? Nossa, a ambientação desse jogo tá incrível, mano. Acabou de dar um save automático ali. Vai acontecer alguma coisa, certeza. Não mexi em nada. Caramba, mano, olha o tamanho desse bicho, velho. Meu Deus do céu, você tá maluco. Que susto, vagabundo! Vagabundo, véio. Começamos bem. Agora vai vir um monte. Tem munição, beleza. Já tá cheio. Esse jogo aqui é um dos... Tipo, ele consegue me lembrar muito os Resident Evil antigos, sabe? Eita, pega, velho. E aí, tiozão? Não! Caramba! Também sou merda. Isso que eu tô lendo pode ter sido de muito tempo... Ah, não. Não é de muito tempo atrás, não. Porque tem uma fogueira acesa aqui ainda. Tá. Alguém passou aqui recentemente. Porque o jeito que esse cadáver tá decomposto... Se bem que ele tá mordido. Não, mas ele já tá decomposto já, ó. Olha como ele tá branco. Não condiz com a fogueira, né? Sabe o que deve ser uma merda estar numa situação dessa? É você não ter a certeza se, tipo, todo o resto do mundo aconteceu a mesma coisa. Já pensou, mano? Tipo, sei lá, aqui a gente tá falando da Rússia. Aí vamos, sei lá, o Japão, tá tudo normal? Já pensou? Opa! Não tem jeito de virar rápido, né, não. Eu não lembro. Não sei se eu já posso me curar bem. Vai dar mais um pouquinho. Tá com cara de que eu vou usar isso aqui, hein. Mas, mano. Caramba, é muito forte essa 12 aqui, velho. Forte demais. Morre, cara. Lascou. Vambora. Vai, mano. Bom.
merda, véi! Desvia eles ainda! Hold on, we're coming! Keep us cover! Hold on! We'll get you out! What the hell? He's hurt. Come on, Artyom. Eu já tinha morrido aí. Acho que eu tinha morrido de susto a primeira vez. Move. It's nighttime at the station. Don't worry. I told you. I got it. Open up. Go. Caraca, velho. Jogão, hein? Lá vem os espartanos. Te vive de quê? Depois desse tempo todo. Não era pra eles, tipo, em algum momento eles mesmo acabarem com a própria espécie? Porque faz sentido, é que nem tipo, sei lá, The Last of Us, qualquer jogo de zumbi. Os zumbis, eles não são racionais. A chance deles mesmos se extinguirem é muito grande, porque tipo, eles querem só comer, não importa se é o outro. It's okay. The doctor said you'll be fine. There's only só lembrando que nós temos opção de subs, que você pode participar do nosso grupo de WhatsApp. E além disso, sorteios. Vão ter sorteios exclusivos para quem for sub. Se é a primeira vez que você está assistindo aí e acha que eu mereço, você me siga, deixa a seguida aí. Mano, é uma situação muito complicada, né? Porque, por exemplo, quem tá aqui embaixo, que já tá salvo. Mano, eu não queria falar nada não, mas vai cair, velho. Porque se a gente tá no metrô e tá tendo gota aqui, essa merda vai cair. Mano, olha isso. Você tá maluco. Então, por exemplo, quem já tá aqui, tipo, tá aqui, tá vivo, né? Olha os caras gerando energia. Olha. Olha o ratão lá gerando energia, galera. Que da hora. Tem gente que todo mundo vai morrer ali. Uma semana depois. Uma semana depois ele tá lá fora de novo. É meio eu sou a lenda aqui, né? And more of nothing? Artyom, the only thing I can hear is that Geiger counter ticking. Yes, and there's also those damn things. Calling all the time. Let's go home, dear, please. Don't you think I'd also love to live on an ocean beach or in a green forest? But what good are these fantasies in a silent world? Silent, Artyom? Because it's dead. We took our time. Time to replace our filters. Deixa pra tocar o filtro. Move it. We don't need any extra radiation, darling. Caramba, mano, olha esse estrago aqui, velho. Você tá maluco. Oh, father will kill me if he finds out I went up with you. Twice if he learns we've been to a high we're out of the woods. Whoa! Hear that? Bicho aqui. Autosave. Que susto, vagabundo! Boa. Quero tiro. Cadê a mulher? Não vai me seguir, não? É bonitão, hein, véi? Como limpar, ó. Legal isso, né? Que susto! Você é maluca? The pack is here. Someone...
Do we turn this place into Thermopylae, or do we let them pass? Wait it out. Da merda. Come up now. Sabia? Vai chamar todo mundo pra cá. Vai, meu irmão. Tá a máscara ali. Tá, bichinho. Ah, tá. Tem gente aqui fora, velho. Olha isso aqui. Sabia, velho, a vida continua. É isso, mulher, tá vendo o que eu falei pra você, seu idiota? E agora? Quem que é o idiota aqui? É, desculpa. Shit, what do we do, Artyom? Should we catch up with it? Look, it's our guys from the Order. Looks like they're chasing that train too. Let's join them. E aí, Kaká, beleza? Beleza, Kaká, como que você tá, meu querido? E aí, ô? Tava certo. Tava certo, tem gente aqui. Carro errado, hein? Carro errado, hein? Belezinha, Kaká? Como é que você tá, manito? You should have checked first, assholes. Artyom, thank God. These people, they're Hansa, not the Order. Assholes. They did a number on you. Well, Dad will rip them a new one for what's that. What's going on in this Moscow of yours, anyways? Of yours? You're putting this like you're not from here. We aren't. Our village is about 200 kilometers from here. What village? You're not from Moscow? Just a regular village. We came here to find the boy's father. Left for Moscow about a year ago and never came back. But then we got caught by this here. You mean there's life outside? Why wouldn't there be any? Sure, there are lots of bad places and lots of beasts around, but... Tem um óbvio, velho. Esse negócio tipo, ah, não tem ninguém. You're right. People really do live out there. We didn't know. We thought we were the only survivors. God, we'll tell the whole metro about this. The heck and the boy out! Hey, you people drove us halfway to nowhere. They can handle it. At least give them their masks back. Matar. Ah tá, acho que eu ia deixar. Poxa, mano, mataram os caras nada a ver, velho. Caramba, velho, mataram. Que bosta, hein?